Deus vai tirar pedra de tropeços da sua vida. Deus vai remover pedras. Deus vai tirar impedimento. Quantas pessoas estão atrapalhando você de concluir aquele curso? Quantas pessoas estão atrapalhando você de se casar? Deus vai remover, eu profetizo. Vai afastar, porque Ele te ama por amor a você. Deus vai afastar esse impedimento. Deus me revela que sua mãe tem orado por você. Já há anos que sua mãe tem orado para você casar. Já há anos que tem alguém orando para vocês ficarem juntos, jejuando. Por que que nunca acontece? Uma coisa que já deveria ter acontecido há muito tempo. Então Deus vai remover essa pedra. Deus vai remover esse impedimento. Não é possível isso nunca acontecer. Uma coisa que vocês amam tanto, que vocês querem tanto, nunca acontecer. E eu vou estar por trás dos bastidores orando por vocês também. Eu vou orar para isso aqui acontecer na vida de vocês, ó. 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 Às vezes a gente não ora pela gente. A gente ora por um amigo, por um irmão da igreja. Então eu nem te conheço, mas eu vou estar orando por você para esse teu sonho se realizar de uma vez por todas. Porque a gente não aguenta mais ver tanta gente sofrendo. O tempo está passando, a idade está chegando e vocês nunca realizam isso. Eu vou estar me afastando por um tempo da rede social, porque eu vou entrar em jejum e oração. Eu vou entrar num propósito aí para isso aqui acontecer na vida de vocês. Ó, eu vou entrar num propósito em prol de vocês, para isso aqui acontecer na vida de vocês, o mais rápido possível. Ó. Ó. Porque ninguém pode atrapalhar a vida de ninguém, gente. A gente tem que orar pelos nossos irmãos. Ninguém pode atrapalhar a vida de ninguém, porque tem gente que precisa trabalhar. Tem gente que precisa trabalhar. Não pode ficar paralisado por causa da vida dos outros, que nunca anda. E nem a vida de vocês não pode parar. Então nós vamos estar se afastando. Nós vamos estar por trás das câmeras, orando e jejuando para vocês se casarem o mais rápido possível. Isaías 43:18. Não vos lembreis das coisas passadas, nem considerais as antigas. Porque eis que farei uma coisa nova. Não é coisa velha. Não. Não é coisa velha que Deus tem para você. É coisa nova. E agora sairá a luz. Porventura não sabereis? Porventura não sabereis? Deus já não tem mostrado isso para você? Eis que porei caminho no deserto e rio dos ermos. Deus vai encher a sua boca de cânticos, de sorrisos. Deus vai encher a sua boca de sorrisos. E a sua língua de cânticos de alegria. Eu profetizo isso na sua vida. E você vai dizer assim, ó: grandes coisas fez o Senhor por nós. E por isso nós estamos alegres. Foi pequenas coisas que está escrito lá no versículo o quê? Pequenas coisas. Pequenas coisas o Senhor fez por nós. E por isso nós estamos alegres? É pequeno o que Deus vai fazer na sua vida? É uma aliança pequena que Deus vai te dar? Foi isso que Ele te prometeu?
Ou ele te prometeu coisas grandes? Ó, a aliança é grossa, é grande, ó. É pequeno, não. Grandes coisas. A sua boca se encherá de riso. E a sua língua de cânticos de alegria. E você vai dizer grandes coisas. Não é pequeno, não. Você dirá grandes coisas. Fez o Senhor por nós. E por isso nós estamos alegres. Deus vai tirar essa pedra aí de tropeço. Deus vai tirar essa pedra de tropeço da vida de vocês, de uma vez por todas. Não chame de volta quem Deus está tirando. É o próprio Deus que está tirando. Vocês vão casar. Olha aqui o que vai acontecer com vocês. Aí no céu. E vocês vão dizer grandes coisas, não é pequeno. Grandes coisas fez o Senhor por nós. E por isso estamos alegres. Deus vai remover. Eu vou estar orando por trás. Eu já estou há mais de um ano pedindo a Deus isso na vida de vocês. Nós vamos continuar, vamos estar por trás das câmeras orando. E tudo vai se realizar na vida de vocês a partir de agora. Deus vai tirar, vai, deixa Deus levar. Não chama de volta, não. Deixa Deus levar. Aí você, mãe, pode estar dizendo, mas é meu filho que liga pra mim. É meu filho que me chama. Deixa teu filho no curso. Senão ele nunca vai se formar. Deixa o seu filho no emprego lá, mãe. Mas é ele que liga pra mim. Não atende. Eu sei que o coração vai doer. Mas é pro bem dele. Você ama seu filho? Então, por amor a ele, deixa ele ir. Por amor a ele, deixa ele ir para aquilo que é melhor para ele. Para depois, se alguma coisa der de errado, ele não culpar você. Ele não vai poder te culpar. Porque você se afastou e deixou ele estudar. Você se afastou e deixou ele trabalhar. Você se afastou e deixou ele realizar. Deus vai tirar. Se afasta, mãe. Deixa o seu filho concretizar o desejo do coração dele. Sabe, o filho, ele fica com os nossos filhos não são para nós. A gente cria, a gente cuida com amor e carinho. Mas chega uma certa hora que ele tem que voar. Voar pro destino, eu falei sobre isso ontem, antes de ontem, voar para aquilo que é melhor, para aquilo que é grande, para aquilo que é próspero na vida dele. Então deixa ele ir. Deixa ele ir. Se ele ligar, não atende. Se ele chamar, não. Ele não sabe o que ele está fazendo. Ele não sabe o que ele está fazendo. Não atrapalhe mais a vida do seu filho. Não atrapalhe mais a vida da sua filha. Deixa aí. Deixa aí, porque eles vão cantar assim no futuro. E você também. Grandes coisas fez o Senhor a estes. Grandes coisas fez o Senhor na vida do meu filho e da minha filha. E por isso nós estamos alegres. Você vai ficar por trás orando. E eu também vou orar por vocês. Deixa aí. Deixa Deus tirar o empecilho. Sabe? Deixa Deus realizar a vontade dele na sua vida. Porque a vontade de Deus para você é coisa grande. Não é coisa pequena, não. Tá bom? Então fique em paz. Deixe Deus tirar.
Deixa Deus levar. E se casem, né, gente? Porque a gente não pode atrapalhar a vida de ninguém. Tem gente que precisa trabalhar. Tem gente que precisa trabalhar. Então realizem os teus sonhos, os seus planos o mais rápido possível, pelo amor de Deus. Deus vai realizar casamentos. Você não crê? É profético. Vocês vão casar. Deus vai realizar o sonho de vocês. Tu crê? Se tu não crê, eu creio por vocês. Então receba, receba. Aceite o que Deus tem para você. Aceite aí. É coisa grande. É coisa grande, nova, não é velha não. Aceite, tome posse o mais rápido possível. Em nome de Jesus. Amém? Deus te abençoe.